com crédito. Essa música é inédita também, deve ser, sei lá, a terceira vez que a gente está tocando ao vivo. Minha mãe me disse, filho, procure um grande amor, alguém com quem viver, quem sabe, alguém com quem sonhar, alguém pra te dizer, volte cedo pro jantar. Essa galera toda que tá aqui, porra, eu não esperava tanta gente hoje, se esperava mais gente amanhã, mas hoje tá muito bom, meu. Se tocar é sua pele.